estive em uma recaída importante, não foi uma grande recaída. É, e aí, ironicamente ou não, eu também tive uma recaída em setembro do ano passado. O medo da gente cair numa outra crise, o medo da gente adoecer de novo, nos paralisa de fazer outras coisas e nos deixa muito pior. A gente sabe que nós temos um caminho muito difícil, mas que é possível e que a gente vai dando um passinho depois do outro. E um dia a gente vai tropeçar, mas a gente vai levantar no dia seguinte e que tudo bem.